Olá, gente, minha nação forrozeira, tudo bem? Eu sou o forrozeiro Adelmário Coelho e olha, estou aqui abraçando a toda a equipe da revista Ritmo Melodia, que está completando 20 anos de muita diversidade musical, com entrevistas fantásticas. Olha, que foi a revista que mais entrevistou forrozeiros nesse Brasil. Então, um forte abraço, parabéns e vamos em frente, porque nossa cultura merece. Valeu, gente!